Achieved with CryEngine. Execuções, por favor! Caso não conheça as regras, atacar pelas costas, dar golpe baixo, furar o olho, usar veneno, faça o que quiser, eu não me importo. É matar ou morrer, apenas faça um espetáculo. Por favor, eu me choro! Ah, uma excelente execução! Não brinca. Três execuções, por favor. Caso não conheça as regras, atacar pelas costas, dar golpe baixo, furar o olho, usar veneno. Faça o que quiser, eu não me importo. Me matar ou morrer, apenas faça um espetáculo. E, por favor, eu me imploro. Yeah!
seu nome? É matar ou morrer? Apenas um pássaro, um espetáculo. E, por favor, eu imploro. Uma excelente execução. Yeah!
execuções, por favor! Caso não conheça as regras, atacar pelas costas, dar golpe baixo, furar o olho, dar veneno, faça o que quiser, eu não me importo. Quer matar ou por quê? Apenas faça espetáculo! E por favor, eu me importo! Seu campeão! Bravo! Está ficando cada vez melhor! Vamos para o próximo ato! Um campeão da arena! Vindo direto de Batalha! Lustinio! Tome cuidado! Esse aí não brinca! Teremos dois campeões, Rômulo e Remo.
facilitar muito pra você, Damocles. Acione os empaladores! Este é o seu pergaminho de inscrição. Não perca. Você transformou a morte numa forma de arte. Eu, porém, me expresso de outras formas. Aqui está parte de minha obra recente. Acabei de dar os últimos retoques. É um presente para meu pai, o imperador. É uma obra de arte incrível, modéstia à parte. Com uma surpresinha escondida. Um pequeno compartimento dentro da cabeça que fará ela chorar vinho branco para simbolizar seu grande amor pelo Império. Mas pode ser usado para chorar qualquer coisa. Qualquer coisa? Sangue. Tanto sangue. Montanhas cinzentas ensombram o cenário. As ruas de Roma ficarão vermelhas. Vermelhas de sangue. Eu o vi em meus sonhos. Liberte-me se quiser conhecer seu futuro. Herói derrotado de Roma. Espírito de vingança. Damocles.
Damocles. Damocles será morto pelo grande general Mario. E esse general será morto por Damocles. Mas o Imperador Nero só pode ser morto pela própria espada. Não pode matá-lo. Cômodo era o próximo. Aqui no Coliseu, ele iria mostrar para Roma suas grandes vitórias e roubar nossas façanhas. Agora eu ganharia o direito de enfrentá-lo e de arrancar este veneno do coração de Roma. Eu teria minha vingança.
Só quero começar a lutar logo. Você não faz ideia. Serão massacrados no primeiro ataque. Já lutei em todas as arenas, nunca perdi. Este é o Coliseu. Você não veio para lutar. Veio para morrer. Oh!
Vem todos! Qual deles irá provar o seu valor na arena? Qual deles irá ganhar o direito de enfrentar o inigualável General Commodus em combate? Será você, Dumbledore? Qual deles irá provar o seu valor na arena? Qual deles irá ganhar o direito de enfrentar o inigualável General Commodus em combate? Será você, Dumbledore? Ah, isso!
Eliminem os inimigos da praia, gladiadores! Eliminem todos! Você morre hoje! Estou pronto! Qual deles irá provar seu valor na arena? Qual deles irá ganhar o direito de enfrentar o inigualável General Cômodo em combate? Será você, Dumbledore? Qual deles irá provar seu valor na arena? Qual deles irá ganhar o direito de enfrentar o inigualável General Cômodo em combate? Será você, Dumbledore? Yeah.
Qual deles irá provar seu valor na arena? Qual deles irá ganhar o direito de enfrentar o inigualável General Cômodo em combate? Será você, Dumbo? Oh my god!
todo o seu poder contra o traiçoeiro forte! Sua fúria justiceira, o todo-poderoso Cômodo acabou com os bretões e a sua insolência. E acendeu no coração tomado de Dover a eterna chama de Roma. Fuja aí, morte. Velozmente, Cômodo atravessou a floresta! Velozmente, como um lobo! Rápido, está me ouvindo? Rápido, como um lobo!